um homem muito famoso. Se você for olhar a história da Bíblia Sagrada, quando Jesus começa o seu ministério, ele vai começar, quem nos relata o seu primeiro milagre, o seu primeiro sinal, é o evangelista João. Jesus vai começar o seu ministério dentro de uma festa de casamento, aonde ele transforma a água em vinho, porque o vinho havia acabado. Mas você percebe que no decorrer do texto, Jesus não